Experimentamos este ano, digamos que ainda está à experiência, mas com bons resultados, bons indicadores, é uma bicicleta extremamente segura, rígida e com uma vertente importante na alta competição, que é extremamente leve. Acho que está ao nível das melhores do mercado, se está a utilizar atualmente? Poderá não estar ao nível das melhores, mas para o mercado nacional está bastante competitiva com uma grande parte do mercado internacional. Pode-se equiparar à Bianchi que vinha um ano passado? Sim, uma bicicleta muito idêntica, com alguns pormenores para melhor. A relação da à tua carreira faz um pouco do que foi esta época para ti, o balanço? Uma época que está a decorrer ainda. Estamos muito próximo do objetivo principal, que é a volta a Portugal, como todos sabemos, mas que, mesmo andando bastante descontraído, acabei por vencer uma série de competições, principalmente um dos objetivos antes da volta era a taça, e que, com a ajuda de todos os colegas, acabamos por vencer. O troféu Joaquim Agostinho, que eu confesso que foi uma competição que veio por acréscimo. Foi devido aos meus bons indicadores de forma neste momento e que acabei por vencer, sendo o homem mais rápido no contrarrelógio inicial, acabou por me dar a vitória final. E achas que a tua preparação por isso se colocar um pouco mais avançada do que era a vida nesta altura? Não, em relação à preparação, o que eu acho é que este ano preparei-me de forma diferente do ano passado. O ano passado, início de temporada, aproveitei para estar melhor, aproveitei para objetivos de um dia e de 4 e 5 dias, que foi o caso de Rota dos Móveis, e se calhar, quando cheguei a esta altura, acumulava já algum desgaste. Este ano não, este ano eu estou a crescer de forma, o nível de competição foi bastante mais restringido e acabei por chegar a esta fase bastante bem. Agora temos a consciência de que a volta é sempre uma competição duríssima, as dificuldades estão lá todas, embora que, tendo em conta que a serra, ou seja, as etapas de montanha, começando por Santo Tirso, Senhora da Graça, que estão logo nos primeiros dias, acho que é benéfico para mim. A gente diz que há 2 ou 3 anos para cá, este poderá ser sempre o último ano. Isso vêm as pessoas a dizer, principalmente a comunicação social, diz-me que este poderá ser o último ano de oportunidade. E isso já me dizem há sensivelmente 3 anos para cá. Ou seja, a essa parte, eu creio que enquanto andar é um objetivo que está comigo, é um sonho que me acompanha, e enquanto andar acredito que posso vir a vencer. Em relação aos adversários, eu costumo dizer que os trunfos estão cá todos. De uma maneira muito genérica, é que o baralho por vezes está embaralhado de forma diferente, uns mais à frente, outros atrás. O que é certo é que os trunfos estão cá no baralho e nos dias decisivos eles vão aparecer.
dias da volta, como é que é? Bastante bem, sobretudo com o trabalho que desempenharam em prol da minha vitória no Troféu Joaquim Agostinho. Foram também ótimos indicadores de forma para todos os colegas.